E aí galera, tipo, aqui é Bruno Evangelista e sejam bem-vindos a mais um vídeo do Fute Black. Galera, antes de qualquer coisa, já vou apresentar aqui a nova série do canal, que vai ser o campeonato pela faculdade. Estaremos jogando no NDU pela Metodista e, mano, mais uma vez estaremos aí em busca do acesso e jogar a tão sonhada primeira divisão. Já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal, compartilhando com geral, me seguindo nas redes sociais, Fute Black Underline, pra gente ter aquele relacionamento diferenciado e acompanha o jogo, que o jogo vai estar muito pica e, se Deus quiser, a gente vai sair com a vitória. Tamo que vamos, é nóis,
isso no vídeo de hoje. Ganhamos de quanto? 6-1, pai. Quanto gols você fez? 4. Meu Deus do céu. O cara quer fazer tudo sozinho, né? Dá pra perceber isso. Mas, mano, parabéns pela Man of the Match. E agora todos os jogos a gente vai trazer o melhor da partida. É isso aí. E vai ganhar um troféu. Valeu, troféu. E mano, já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal, compartilhando pro geral. O Elton que tá aqui do meu lado, segue ele no Instagram pra ele ter aquela moralzinha. Me siga nas redes sociais também. E até o próximo vídeo. E agora deixa pra você encerrar. 1, 2, 3, tamo que vamos, é nóis. Você é sozinho. Nóis. É nóis, tamo junto. É isso aí, segue nós. Curte lá, 100k, 100k, você 100K, quer? 100K. É isso aí, galera. Segue no Instagram, 100k, é nóis. Pá, ganhamos, é nóis. Esqueci de um bagulho. Ahu!